Para você, o que é a liberdade? Seus pensamentos te libertam? Você se sente livre agora? Você sente que pode fazer o que quiser da sua vida? A liberdade total é uma utopia? É necessária? Você consegue caminhar entre dois pontos e sentir-se livre por todo o trajeto? O que é que tira sua liberdade? Quem tira? Existe sofrimento na liberdade? Você já ajudou alguém a se tornar livre? Você está preso a alguém? Você já sentiu o gosto de se libertar do dinheiro? O que é o dinheiro? Voar é sinal de liberdade? Uma mariposa batendo contra uma lâmpada é livre? É preciso ser livre para ser feliz? Por que eu preciso de uma autorização para visitar a estátua da liberdade? No nosso último segundo de vida, nos sentiremos realmente livres. Existe algum sentido na liberdade? Bem-vindos! Esse é mais um encontro diário do nosso ex-reality. Uma experiência única em busca do sentido da vida, onde tudo pode acontecer, inclusive nada. Hoje é dia 3 de dezembro, são exatamente 21 horas e 34 minutos e faltam só 2 dias para o fim do ex-reality. Que absurdo! O que é a liberdade? Foi a partir do questionamento sobre esse grande tema humano que nossos participantes construíram suas jornadas no dia de hoje, revelando muito a todos nós. Vamos explorar suas intimidades? Pela manhã, Bárbara voltou com tudo.
Bom dia, pessoal! Tudo bom? Bom dia. Bom dia, senhor. E aí, tranquilo? E aí? Provocativo? O início? Bom dia. Bom dia. Pior que eu entendi tudo, senhor. Entendeu tudo? O que Entendi tu entendeu, tudo. Matheus? O que tu entendeu? Vai lá. Não. Eu quero deixar para depois, na aula que recém começou. Vamos esperar. Então, tá, mas pode começar já. Vai lá. É legal, vai lá. Dá teu ponto de vista. Senhor, começar pelo áudio do cara lá, que ele disse, tu realmente sabe o que é ser livre? Ele fala também do dinheiro, como desde quando a gente é pequeno, a gente fica assistindo TV e assistindo as mídias, achando que a gente precisa, por exemplo, do carro do ano para ser feliz, e a gente vai buscando isso cada vez mais e mais. E o que acontece? A gente acaba esquecendo de focar nas coisas que realmente importam. Deixa eu fazer uma pergunta. Como é que conseguir o carro do ano vai te ajudar a conseguir viver o que a vida tem de melhor? E mais alguém quer falar alguma coisa? Vai lá. Tá aberto agora, no momento. Acho que... Brian, tu tá falando, a gente não tá te ouvindo. Você vê aqui o que a gente é. Ah, boa, garoto. Pessoal, começamos a aula com a metáfora do ratinho. O rato, em muitas obras artísticas, é a metáfora do ser humano. Mas, professor, me diz uma coisa. Por que tu começou a aula dessa forma bagunçada? Porque tem vários elementos aqui, além dessa provocação, dessa oposição do áudio da liberdade com um vídeo onde mostra a nossa sociedade, que nós somos os ratos, tá? Esse vídeo, ele é do Steven, eu me esqueci o nome agora do cara, do produtor, mas ele tem a música The Wall, do Pink Floyd, remixada pelo Alok, tá? Então, acho que todo mundo conhece, né, o Alok, o quinto melhor DJ do universo, né? Entender que ele não é o melhor, né? O cara é muito bom. Quem não gosta de Alok, sinto muito. Bom, ele é o quinto melhor DJ do mundo, ele remixou essa música do Pink Floyd, The Wall, e aí traz um pouco essa reflexão dos ratinhos. Mas vamos lá. Por que começar a aula assim? Porque o que vocês viram ali no áudio da liberdade? O que vocês observaram na tela? Da onde que eu tirei aquilo ali? Bom, aparentemente da internet, tinha uma foto de perfil, nos comentários, né? E se eu disser para vocês que aquilo ali é um reality show virtual, em que há 9 dias, lá no domingo, eu entrei nessa plataforma e eu estou acompanhando durante 9 dias a vida de 3 artistas do Rio de Janeiro pela tela dos celulares deles. Como assim, professor? Fazem no celular, quando eles pegam o celular, aparece para mim na plataforma. Como assim, professor? É um reality show que a gente está cuidando da vida de 3 artistas e toda noite, às 21h30, tem um resumo do dia. E a gente vota enquanto público para eliminar um deles. Como assim, professor? Vocês eliminam as pessoas? Sim. Aquilo ali, gente. E aí eu entro na problemática. Na problemática não, por isso que eu trouxe isso. Porque a gente está falando sobre arte, né? E como que a arte tem sobrevivido. E esse é um dos espetáculos no Brasil que tem feito uma imersão digital dos espectadores e é um espetáculo teatral, um acontecimento teatral. Tu paga o ingresso, que é 20 pila, e tu recebe acesso a essa plataforma, e aí eu vou compartilhar a tela de novo para vocês terem ideia do que é esse espetáculo, para vocês terem uma ideia do que é e como a arte está sobrevivendo nesse momento. Vou compartilhar a tela para mostrar de novo para vocês. É muito doido. É muito doido. Olha que louco. Estão conseguindo ver? Estão conseguindo ver? Tá, já tá apresentando. Sim. Olha só. Aqui a gente tem o personagem Thiago. Passando para o lado, e aqui o celular do Thiago. Agora ele está dormindo ainda. Tá? Aqui nós temos o celular da Bárbara. Ela também ainda não está disponível.
E aqui nós temos o celular do Jonas. Ele também não está disponível. As pessoas votam a cada dia em qual vocês querem que ganhe no dia. Aqui você tem o castigo para os atores, para o que perde. E aqui o chat das pessoas que estão acompanhando o espetáculo. A Babita, o Rafael, a Bárbara Salomé, que é a atriz, né, do espetáculo. E aqui, desde quando começou o espetáculo, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, eu posso clicar no dia e dizer o que o ator fez lá, né, o personagem, e ir para o lugar do que ele está fazendo. Cliquei aqui, ó, Van Jonas, que é o Jonas, Gog, que é o personagem, né, que ele interpretou, o Van Gogh, segue pintando o sonho do Henrique. O sonho do Henrique, quem é Henrique? Das pessoas do público. Aí eu clico aqui, eu vou para o celular dele, o que estava acontecendo no momento, e a live que ele estava fazendo no Instagram. Então eles interagem com a gente. Olha que legal. Isso aqui no Instagram. A gente pode ver aqui na plataforma e no Instagram. Aqui o Jonas estava pintando um quadro para o Henrique. Vamos ver outro aqui. Só para vocês terem uma ideia desse espetáculo. Olha, parece bom o Macaleone que o Jonas vai ganhar da Bárbara. Deixa eu carregar um pouquinho aí. Eita, que demora. Ela fazendo o macarrão pro Jonas, o personagem, que tá em outro lugar da cidade do... Aí é tão louco esse espetáculo, gente. Ele é tão louco que o público que comenta ali pode ganhar coisas dos atores. O Henrique Pastel, aquele ali, menino ali que estava ganhando, o Jonas estava pintando o sonho, né? A imagem do Henrique. O Henrique é aqui de Santa Maria, ele é ex-aluno do Margarida Lopes. E ele entrou comigo no espetáculo. Tu acredita que a produção do espetáculo mandou a pintura que o Jonas fez para Santa Maria via correio? Ele recebeu a pintura. Então tem essa imersão do público. Outra coisa, teve um dos atores, dos personagens, né? A gente não sabe até que ponto é o ator mesmo, o personagem. Entrou em contato com um dos participantes, uma das pessoas do público que está em São Paulo, e marcou um encontro. E eles se encontraram. Teve outro que mandou uma carta para um dos participantes. Eu entrei em live na conta do Instagram deles e conversei com eles. É muito doido isso, é um espetáculo imersivo. E a arte, ela está se reinventando e está vendo essa relação com as tecnologias, com o ambiente digital, né? Então tem muito isso, esse espetáculo é muito doido, assim, é uma coisa muito doida. E aí você elimina ou deixa a pessoa. A grande final vai ser agora, dia 5. Tem outra coisa que acontece nesse espetáculo, e aí eu trago isso um pouco porque é as características das artes, né, pessoal? A gente está vendo um pouco as características das artes, é que esse espetáculo, ele tem várias pessoas acompanhando. Ele é virtualmente, né? Tem várias pessoas acompanhando e tem essas imersões assim. E é muito interessante porque você acaba interagindo com os atores. Um dos atores é o Jonas Oliva. Ele está fazendo o Enéas, para quem olha a novela, tá? O Enéas da novela Haja Coração. Ele está fazendo o Enéas do Haja Coração na Globo. Ele é um ator global. E daí tu interage, sabe? É bem interessante. Vale muito a pena ver espetáculos digitais também nesse tempo. Eu queria mostrar um pouco para vocês esse espetáculo, por isso que eu comecei. E aí... Esse ator, senhor. Qual que tu conhece, Brian? Eu conheço esse ator. Todo Asa Coação, Zonas do Asa Coação. O Jonas, que é o Enéas, né? Ele é muito bom, cara. Ele é muito bom. Ele é muito bom. Viu? E é interessante, pessoal, que a cada início de programa, às 21 horas, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Ontem, por exemplo, né? Se a gente não viu o programa, por exemplo, ó.
Programa da eliminação. Começa sempre com um áudio. E tem uma problemática muito forte, que é a questão de que esses áudios e o que está acontecendo no programa são reflexões. Eles falam sobre transcendência, amor, liberdade, e vai provocando as tensões dentro do grupo. Hoje pode ser o meu último dia. Está rolando um movimento muito legal, greve de voto. Eu admiro muito essa mobilização social. O que aconteceu aqui no espetáculo? A Bárbara saiu, ela foi a menos votada, foi eliminada, e o público não gostou. E daí a produção do espetáculo criou no reality, tipo, um quarto branco, sabe? E a Bárbara voltou. E já tensionou toda a história de novo. A dramaturgia, a história do espetáculo vai acontecendo. E nós vamos fazendo parte dele. A gente que vai criando junto. E aí tem uma coisa que acontece muito, né? Que as pessoas colocam nanorobôs aqui, ó, os boots, né? Nos coraçãozinhos. Então isso também é permitido. É muito doido. Mostrei um pouco do espetáculo para vocês aí, tá? E por que começar com esse espetáculo? Para falar um pouco das características das artes. E iniciar um conteúdo hoje novo, tá? Vocês já devem ter ouvido falar que a gente sempre se pergunta se a gente é livre ou não, né? E o que a gente tem visto sobre senso comum, ciência, filosofia, religião e as artes são tipos de formas que o ser humano usa para compreender o mundo, entender o mundo, tá? Ele usa isso para compreender e entender o mundo. Só que o ser humano, ele pode... Uma pergunta que eu quero fazer para vocês, eu quero que vocês me respondam. O ser humano tem uma essência? Ou é difícil dizer que o ser humano tem uma essência? Algo que é dele, que é próprio dele, que é natural? Ele tem uma natureza humana? Queria ouvir que vocês falassem um pouco sobre isso. O que vocês acham sobre isso? Concordo plenamente. Ok, Felipe, o que tu concorda plenamente? Beleza. Sobre o que tu falou. E o que eu falei? E o que eu falei? Sobre o reality show. Sim, mas antes agora, o que eu falei sobre natureza humana e condição humana? Vocês acham que o ser humano tem uma essência? Tu Sim ou não? perguntou, não é sobre a liberdade? Isso, tu acha que o ser humano tem uma essência? Sim. Algo, Quer dizer, como algo, a essência. algo que define ele, que é próprio dele. Sim. Todo ser humano, quase todo ser humano tem um requisito, pelo menos, que é igual a outro ser humano. Mesmo Então, que seja o que é? uma mínima coisa. O que é? Não é tudo igual, cada um é diferente. Certo. Mas, tipo, tu vai ter igual ao outro, que talvez não seja igual ao outro, mas vai ter um que seja igual. Não vai ser todo mundo. Ótimo. Mas pensa não enquanto sujeito, indivíduo, não enquanto Matheus, Brian, Sidney, não enquanto pessoas, mas enquanto ser humano. O que é comum entre todos os seres humanos? Existe alguma coisa comum entre todos os seres humanos? A busca pela independência, pela liberdade e pela felicidade. Ok, quer mais? Alguém tem algum outro ponto de vista? Sim. Então, por favor, falem aí. Podem falar o que você... O que todo Cauane, ser humano, por favor. que o que todo ser humano em comum, que a gente curte, é que é racional. Boa, uma boa definição, tá? Vamos lá. A gente vai ouvir na história da filosofia, pessoal, que muitos filósofos defenderam que o ser humano tinha uma natureza humana, que é algo essencial, da essência dele, e que é algo que vem com ele, nasce com ele. Muitos filósofos vão defender o conceito, guardem bem isso, natureza humana, algo que vem com o ser humano. E alguns vão dizer que é a racionalidade e a capacidade de pensar. Que só o ser humano teria essa capacidade de pensar, essa racionalidade, essa linguagem. Mas tem outros filósofos que vão dizer que existem animais que têm, sim, uma capacidade racional menor, mas tem. Por exemplo, um gorila.
né? Ele tem uma capacidade racional menor que o ser humano, mas tem. O que seria inato, que nasce com o ser humano, seria essa razão e essa linguagem mais elaborada. Então, eles vão defender um conceito chamado natureza humana, o que nasce com o ser humano. É inato. Outros filósofos vão dizer que não existe natureza humana nenhuma. O que existe é que o ser humano é guardem bem essa palavra, uma condição humana, que ele é construído conforme o seu contexto, os fatos econômicos e os fatos históricos e sociais. E aqui a gente começa a ter uma oposição de ideias na filosofia. Filósofos que defendem uma natureza humana, que dizer, por exemplo, não, o homem é bom por natureza. Não, o homem é mau por natureza. E outros que vão dizer, não, a gente tem que observar o ser humano, né, dentro do seu contexto, da sua história, das suas individualidades e das suas experiências, que é o que um pouco o Felipe traz na fala dele, tá? Então, existem dois conceitos que a gente vai começar a ver novo aqui, natureza humana e condição humana. Por que a gente está vendo isso hoje? Porque isso tem a ver com as formas também que o ser humano usa para compreender o mundo. Se ele usa a ciência, a arte, a filosofia, a religião e qual a outra, e o senso comum, isso são formas que ele usa para compreender o mundo. E compreender o ser humano também é compreender o que é natureza humana e o que é condição humana. Tá? E aqui eu trouxe os vídeos dos ratinhos porque a gente pode entrar na fala do Matheus lá no início. Traz uma sociedade que busca felicidade, que busca não sei o que lá, a todo momento está buscando esse momento de felicidade, quer buscar as coisas, a felicidade pelos bens materiais. Hoje, a condição dessa sociedade seria isso. A condição humana do ser humano dentro da sociedade, qual é? Essa é a pergunta. Tá? E aí trouxe também a questão da liberdade, porque a questão da liberdade vai fazer a gente pensar até que ponto a gente é livre, a gente tem uma natureza ou uma condição humana. Quando eu digo assim, ó, Matheus, tu sabe o bandidinho lá, ó, que matou 10 pessoas no assalto tal? Sabe aquele cara que matou lá? Eu sou a favor de que esse bandido seja morto e que esse bandido seja... ele não tenha, por exemplo, a questão de justiça, por exemplo. Professor, sabe aquela criança lá, ó, que tá na favela lá, ó, e que tá... ela não tem condições, ela não tá estudando e ela tá envolvida com o tráfico de drogas lá, com os traficantes. Ela tá lá porque ela quis. Ela tá lá porque ela quis, professor, porque ela poderia ter conseguido não ter feito aquilo e ter ido estudar e ter se tornado uma pessoa melhor e não traficante. Pensar essas questões também é pensar o que é a natureza humana e a condição humana. Por quê? Vou lançar para vocês a pergunta. Vocês acham que o ser humano nasce de uma forma e para sempre vai ser assim? Ou o contexto constrói o ser humano e as escolhas que ele toma? Essa é uma pergunta que a gente pode fazer. Não, o Sidney é uma pessoa má por natureza, então ele vai ser mal por natureza pro resto da vida. O Matheus é uma pessoa boa por natureza, então ele vai ser bom por natureza o resto da vida. Será que vocês não são construídos conforme as experiências de vocês? Conforme a vida? Aquelas pessoas, será que elas não foram construídas? As escolhas delas foram livres, de fato? Ou será que não foram condicionadas naquele contexto? Pensar natureza humana e condição humana é pensar essas questões. Tá? Alguma dúvida em relação a isso? Podem colocar. Que daí a gente segue a aula. Não, gente? Nenhuma dúvida mesmo? Eu acho que... Podem falar. É bem esse ponto, sabe? De que a gente não é... As pessoas não são ruins por natureza. Porque ninguém nasce, tipo, vou matar gente. Vou me suicidar quando eu tiver, sei lá, 20 anos. Ninguém nasce com esse pensamento, sabe? Tipo, eu acredito que as pessoas vão se formando conforme elas vão crescendo
e todas as atitudes que elas têm se resumem a algo que já aconteceu, que foi o que transformou ela a ser aquilo e a tomar tal atitude. Mais alguém? Professor, na minha opinião, o ser humano não é nem bom nem mal por natureza. Ele é ignorante por natureza, ele nasce ignorante. E o pior é que a gente vive numa sociedade em que tudo é imposto pra gente, a gente não consegue tomar as nossas próprias decisões. Por exemplo, sei lá, Sora, por a gente ser ignorante por natureza, a gente acaba tomando as decisões mais fáceis, a gente acaba não aprendendo a ver tudo como um todo e ver o que é realmente melhor pra gente. Tu disse o exemplo do garoto que nasce numa favela e vira traficante, que ele não consegue estudar. Ele acha que ele tá condenado a isso, que ele vai ser isso pra sempre. Porque ele acha que, eu tenho que nascer, eu não nasci num lugar bom, não nasci num lugar rico, assim, eu tô na favela e eu tô fadado a ser isso pra sempre. É o caminho mais fácil. O caminho mais difícil seria tu lutar por aquilo que tu quer, mesmo que seja difícil. Ele é uma resposta mais... Ele tenta buscar uma solução mais imediata para o que ele vive, né? Me parece que sim. E ele acredita no discurso que fazem dele. É a mesma coisa que eu. Se eu começo a dizer para a turma aqui que vocês são alunos, que vocês não têm potencial, que vocês não sabem, coisas e que vocês não têm coisas para ofertar, se eu começo a dizer isso para uma turma, o que acontece com a turma e com os alunos? Eles acabam reproduzindo o discurso, muitas vezes, que se torna um problema. Comecem a pensar a vida de vocês também. Até que ponto que eu faço hoje, alguma coisa que eu faço hoje, não tem a ver com alguma coisa que eu vivi, ou que foi meio que traumática para mim, ou que me incomodou, ou que, sei lá, foi de uma experiência que eu tive que não foi legal e que é a forma como os pais me veem. Até que ponto os pais de vocês constroem de fato vocês? E onde fica o eu de vocês? A autonomia de vocês? Professor, mas tu está dizendo que a gente não ouviu os pais, não é isso? Ouçam os pais. Mas saibam ser vocês também. Terem autonomia. Para não chegar lá aos 70 anos e observar que a vida de vocês foi uma escolha que não foi de vocês. Foi de terceiros, por exemplo. Então, pensar todas essas questões de natureza humana, condição humana. A Bianca trouxe uma coisa também muito importante. O ser humano nasce bom ou mal por natureza. Alguns filósofos vão dizer que bom, outros mal. Hobbes vai dizer que mal. Locke vai dizer que bom. E Rousseau vai dizer, não, é a sociedade que o corrompe. Né? Então, a gente vai ver um pouquinho agora um vídeo que traz um pouco esses conceitos de natureza humana e condição humana. Tá bom? Vou compartilhar, eu vou botar lá no Classroom. Me digam se está aparecendo aí. Certo? Sim. Tá aparecendo. Sim. Tá. Prestem bem atenção nos conceitos envolvidos, tá? Na busca pelo sentido humano, uma pergunta frequente é: o que há em nós que nos faz humanos, tornando-nos singulares em relação a todos os seres da natureza? Em outras palavras, qual é a natureza humana? Nessa pergunta está implícita a ideia de que existe uma essência humana que nos distingue, por exemplo, dos outros animais, dos vegetais, dos minerais, etc. Tendo em vista a definição da natureza humana, Aristóteles ressaltou que os humanos são seres racionais. Aquilo que lhes caracteriza lhes torna singulares é o fato de serem dotados de razão. Além disso, se somos dotados de uma natureza humana, significa que já nascemos com ela.
O que fazemos ao longo de nossa vida é transformar em ato essas potencialidades que carregamos desde o nascimento. Observando as pessoas, filósofos procuraram evidências que poderiam confirmar a realização de suas potencialidades. Para alguns, o ser humano se distingue dos demais seres porque pensa, utiliza a linguagem e a razão, o que caracteriza como Homo sapiens. Para outros, a natureza humana reside nas relações econômicas, dando origem ao conceito de Homo economicus. Há também quem afirme que apenas o ser humano pode criar, fabricar, Homo faber, ou trabalhar, Homo laborans, ou ainda brincar, jogar, ou então, nenhum desses aspectos em particular, mas o conjunto deles. Alguns filósofos, porém, não ficaram satisfeitos com nenhuma das caracterizações de uma suposta natureza humana. Eles afirmaram que o ser humano não é definido por uma característica universal, ou seja, que esteja presente em todos os tempos, em qualquer época e lugar. Segundo esses filósofos, o ser humano deve ser caracterizado por aquilo que cada um faz de si mesmo, de acordo com as realizações humanas no mundo. Eles tiraram o foco da definição pela essência humana e colocaram na existência. Nessa perspectiva, não há nada universal que defina o ser humano, e só podemos compreendê-lo observando como os seres humanos vivem e como se relacionam com os demais indivíduos e com as coisas do mundo. Para saber o que faz de homens e mulheres seres humanos, e não outros seres quaisquer, seria mais importante estudar a condição humana do que uma suposta natureza humana. Essa condição refere-se aos fatores históricos e sociais em meio aos quais o ser humano vive, e sobretudo às ações que ele exerce sobre sua influência, sendo capaz de produzir novas condições. Na ideia de condição humana não há, portanto, uma noção determinada de ser humano, mas uma abertura de sua compreensão que está de acordo com a diversidade de nossas ações. Os filósofos que pensam na condição humana colocam muito mais ênfase na investigação da existência, porque é aí que pode conhecer o ser humano mais profundamente. A filósofa contemporânea Hannah Arendt, por exemplo, compreendia essa condição como o exercício do que ela denominou uma vita activa, vida ativa em latim, que se desdobra nas 3 atividades humanas fundamentais: o trabalho, a obra e a ação. O trabalho é a atividade do corpo humano em seu aspecto biológico. A obra é a atividade da existência que consiste em transformar a natureza e criar cultura. A ação é a atividade política, aquilo que os indivíduos realizam entre si. A cada uma dessas atividades corresponde uma condição humana. Ao trabalho corresponde a própria vida, pois ela é necessária para a realização de todas as atividades. A obra corresponde à mundanidade, na medida em que os seres humanos criam um mundo por meio da cultura e é o mundo que possibilita a obra. A ação, por fim, corresponde à pluralidade, pois ela é para que a política possa ser feita por todas as pessoas. A condição humana é o que nos permite que, exercendo uma vida ativa, sejamos humanos de fato. Contudo, ressaltou Arendt, essa noção não explica, não define o que somos. Ela nos condiciona, ela nos mostra um horizonte na qual construímos nossa vida, mas não nos determina de modo absoluto como uma natureza humana. Esta só poderia ser conhecida do ponto de vista de uma divindade, de um ser que estivesse acima dos humanos. Já as condições humanas podem ser conhecidas proporcionando às pessoas o referencial dentro do qual podem se mover e criar. Assim dizia Arendt. Para evitar erros de interpretação, a condição humana não é o mesmo que a natureza humana. E a soma total das atividades e capacidades humanas que corresponde à condição humana não constitui algo que se assemelhe à natureza humana. Pois nem aquelas que discutimos neste livro, nem as que deixamos de mencionar, como o pensamento e a razão, nem mesmo as mais meticulosas enumeração de todas elas, constituem características essenciais da existência humana, no sentido de que, sem elas, essa existência deixaria de ser humana. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o Bom, pessoal, esse videozinho ele traz um pouquinho essas características do que é a natureza humana e a condição humana. Basicamente, resumindo, tá?
Natureza humana vai trabalhar com a ideia de uma característica que seja universal a todo o ser humano. Por exemplo, a Kailane colocou a ideia da racionalidade, tá? Já a condição humana vai levar em conta a história, as experiências desse sujeito, não vai dar uma definição absoluta de que existe uma natureza humana, de que existe uma característica universal a todo ser humano. A condição humana, a própria palavra já diz, vai levar em conta a condição que esse ser humano está, para que a gente possa entendê-lo. Então, duas coisas diferentes. Natureza vai trabalhar com a ideia de uma característica universal para o ser humano. Muitos filósofos pensaram dessa forma. Tá? A condição vai levar em conta esse ser humano no seu aspecto social, no seu aspecto histórico. Por exemplo, teve alguns filósofos, como disse a imagem ali, né, como disse o vídeo, que vão dizer que a natureza humana está nas relações econômicas do ser humano. Outros vão dizer a natureza humana está nas relações de trabalho. Outros vão dizer a natureza humana está nas relações de brincar. E assim vai. Então, uma coisa é a natureza humana, outra coisa é a condição humana. A condição vai levar em conta o contexto. A natureza não. A natureza vai dizer que aquilo nasceu com o ser humano, é inato, o que eu consigo e não muda. Eu vou deixar esse vídeo lá no Classroom junto com essa aula gravada, tá? Para hoje, eu vou deixar esses conceitos aí no ar, porque a gente vai ver uma última aula sobre eles de forma geral, e eu quero que vocês olhem com mais cuidado esse vídeo. Vou deixar lá no Classroom. Eu deixei lá no Classroom também um podcast sobre indústria cultural, tá? Sobre a questão das artes e a indústria cultural, que vocês trouxeram um pouco na nossa última aula sobre as artes, sobre as características das artes. Então, por exemplo, vocês olham lá no Classroom, não tem atividade do podcast, é só ir lá ouvir, porque depois no nosso trabalho a gente vai ter essa atividade, tá? Eu já vou explicar para vocês os trabalhos, ainda a gente tem um tempinho. Lembrem da aula da consciência negra que a gente fez? Pensar o preconceito, gente, o quanto a gente é preconceituoso e o quanto a gente, às vezes, reproduz os discursos de preconceito, é também pensar a questão da natureza humana e da condição humana. Ser preconceituoso, discriminatório, intolerante, é algo que nasce com o ser humano, é da natureza humana, ou a gente é educado a ser assim? É até estranho dizer educado a ser preconceituoso, discriminar as pessoas, mas a gente é construído a ser assim, e cabe a nós desconstruir. Então, pensar o preconceito é pensar o preconceito, o racismo, a intolerância, é pensar isso sobre o viés da condição humana, dos contextos e discursos que a gente ouve e a gente reproduz, tá? Alguma dúvida em relação a isso? Se alguém tiver alguma dúvida, fala agora, porque daí a gente passa para os trabalhos lá que eu explico para vocês. Não? Podcast da indústria cultural tá lá no Classroom. É só ouvir, tá, galera? Depois vai ter atividades dele lá. Senhor, eu adorei aquele podcast, só queria te avisar. Bom. Que bom, cara. Tem outros lá. Eu fiz um canalzinho no Anchor que ele upa com o Spot. Mas eu tô ainda ajeitando aquele espaço ali. Eu vou ter outros podcasts ali também. Mas pro ano que vem daí. Vamos lá, eu vou passar para vocês compartilhar uma tela para ver como é que vai ser as aulas até o final agora. Me interrompam, se você tiver dúvida. Onde é que tá agora isso aqui? Peraí. Aqui. Eu mandei lá no grupo do WhatsApp um cronograma, tá? Tá aparecendo a tela? Sim, tá aparecendo. Então tá. Ó, pessoal, no dia 27, e eu fiz um pouquinho atrasado o podcast, tá? Eu larguei para vocês não uma videoaula, mas eu larguei o podcast da indústria cultural. Tá lá no vai ajudar vocês no trabalho final, tá? Hoje, nós tivemos essa aula breve sobre natureza humana e condição humana.
No dia 11/12, a gente vai ter uma aula assíncrona, que é sexta que vem. Eu não sei ainda qual vai ser o tema, tá? Talvez eu coloque alguma coisa lá no Classroom, para vocês fiquem atentos. No dia 18/12, a gente vai ter uma aula síncrona, que ela vai ser, o tema ainda está aberto, o conteúdo está ainda aberto. E no dia 8/1, que é a nossa última aula, vai ser uma aula síncrona, vocês vão fazer autoavaliação na aula. Tá? Então é importante que vocês estejam. Vai ser uma autoavaliação, vocês vão estar. Quais são os trabalhos que a gente tem a partir daqui até o final? A gente teve aqueles quatro ou três, eu acho. Tem que ver lá, que eu já coloquei no Classroom. E a gente vai ter mais 2 que eu vou chamar de prova, teste, trabalho. Mas, professor, prova, teste, trabalho, tu vai fazer prova, teste, trabalho. Entendam que a palavra prova e teste eu estou usando aqui porque é o formato do formulário. Vocês vão lá no formulário, vão responder e vão ter as respostas imediatas no e-mail de vocês de quanto que vocês tiraram. Professor, mas vai ser em aula síncrona essa prova, teste, trabalho? Não. Vocês vão ter um tempo para fazer em casa, talvez umas 2 semanas. Então, assim, ó. O nosso primeiro agora, até o final, lá em janeiro, vai ser disponibilizado dia segunda-feira agora. Por que eu não disponibilizei dia 1 agora, dia 1º? Porque eu tive queda de luz aqui em casa e atrasou tudo, tá? Então eu não consegui. Então eu vou disponibilizar para vocês esse trabalho aqui. O que vai ter nesse trabalho? Ele vai ser tudo sobre senso comum, ciência, religião, filosofia e artes. Atividades objetivas e talvez 1 ou 2 descritivas sobre esses temas, senso comum, ciência, religião, filosofia e artes. Então é bom vocês olhar os formulários anteriores. No 3º ano, eles pediram para mim trazer o que tinha nos outros formulários nesse formulário do trabalho. E aí eu queria ouvir vocês. Vocês querem que eu coloque os links do formulário ou vocês pesquisam os formulários anteriores? Vocês me digam aí. Fica mais fácil trazer todos os links para um formulário só? Eu acho que fica mais fácil porque tá na outra plataforma, né? Tá lá no... Tá. Tá, então, por exemplo, se eu fizer uma atividade sobre senso comum, eu vou colocar ali da onde eu tô tirando, tá? Para vocês olhar o vídeo e tal. É importante que vocês, pessoal, escrevam as respostas numa folha primeiro, ou uma alternativa folha, para depois lançar para o formulário, para não dar problema. Nesse primeiro aqui vai ser esses temas. No segundo, vai ser sobre natureza humana, tá? E um pouco da indústria cultural, que a gente vai fazer. Aqui eu coloquei para vocês nesse trabalho uma produção artística. O que é essa produção artística? Galera, é o seguinte, nós estamos falando de arte, então é importante que vocês criem algo e sejam originais. São 3 linhas de criação: performance, intervenção ou instalação. A ideia é que vocês sejam originais, tragam uma reflexão pela obra que vocês vão criar. Professor, pode ser uma fotografia que eu fiz, que eu tirei, e que traz um conceito, uma reflexão? Sim. Pode ser, sei lá, um vídeo e eu falando um poema que tem uma reflexão filosófica sobre um conceito que eu fiz o poema e eu gravei o vídeo? Pode. Pode ser uma instalação que eu crio uma instalação com objetos e existe uma reflexão nessa instalação? Pode. Pode ser uma performance que eu use o meu corpo com alguns movimentos, etc. Pode. Pode usar. Pode fazer também. É interessante que vocês apareçam também, tá? Ah, mas não quero aparecer. Então usa, sei lá, objetos, fotografia. A obra tem que trazer uma reflexão. Pode ser, por exemplo, professor, eu quero falar sobre violência doméstica, um produto artístico, eu gravando aqui, me maquiando, né? E aí tem áudios no fundo falando sobre violência doméstica e eu começo a borrar a minha maquiagem. É um produto artístico? É, e tem uma reflexão. Criem, a ideia é que vocês criem. E eu vou mostrar 2 para vocês agora, já começo a finalizar a aula, que são partituras com o corpo que eu estou trabalhando na aula de teatro em tela. E que são só movimentos artísticos. Um se chama Liberdade. Eu vou ver se eu acho aqui para vocês. Só um minutinho. Só um minutinho.
Eu não vou achar, eu mando no grupo lá para vocês verem. Se chama Liberdade. Outro eu vou mostrar aqui para vocês, espera aí. Que a gente está fazendo na aula de teatro digital. E é só uma partitura com o corpo, pessoal. Só uma partitura com o corpo. Tá aparecendo aí para vocês no meu Instagram? Tá aparecendo. Isso aqui é uma partitura artística, tá? Não tem um conceito necessariamente envolvido. O importante é que vocês, no de vocês, tenham um conceito envolvido. Mas isso é meio performático. Estou trabalhando com performance. É um pequeno fragmento com o meu corpo, tá? O que está sendo questionado ali? Nada. Ali a gente está trabalhando uma técnica relacionada ao teatro, que é os Veerpoints. A ideia de vocês criar o produto artístico de vocês é criem, sejam performáticos, façam intervenções, façam instalações. Querem envolver alguém da família? Pode envolver. Quer envolver objetos? Envolvam objetos, tá? Tem dúvida em relação ao que produzir, me procurem no WhatsApp que eu ajudo a articular. Tá, senhor, mas é só sobre esse da ciência aí que a gente tem que fazer o vídeo ou os outros? Todos? Não, o conceito, ó, presta atenção, o produto artístico não precisa ter a ver com o nosso conteúdo. Pode ser um tema que vocês queiram, tá? A produção artística de vocês. Como que vocês vão me mandar? Pode via WhatsApp, ou via e-mail, ou lá no Classroom, eu boto uma binha lá. Sejam livres, criem, desde que tenha uma reflexão, produzem uma arte, essa é a ideia, tá? Desenho não vale, charge não vale, poesia escrita, não sei que vocês produzam a poesia, não sei, mas interessante é que vocês trabalhem com o vídeo, eu quero vê-los produzindo, quero que vocês sejam originais. Alguma dúvida em relação a isso? Vou abrir o chat aqui para botar os nomes de vocês, né? É individual, trabalhos não. Sim. Gente, tem que ser quanto tempo, professor? Pode ser 30 segundos. Pode ser 15 segundos se vocês trouxerem uma reflexão legal. Quer ver uma informação, ideia? Senhor. Só uma informação. Fala, Enzo. É para quando isso aí? É tipo, é depois das provas e teste ainda ou tipo antes? Vocês vão poder me entregar isso até lá em janeiro. Gente, tá, isso aí vocês fazem num dia, tá? Fiquem bem tranquilos, assim. Eu vou colocar, talvez no formulário da primeira prova, teste, o espaço para vocês enviar esse trabalho. Mas daí vocês vão fazendo o formulário, escrevendo em casa as respostas e enviem, sei lá, no final de dezembro. Tá? A gente vai conversando, vão falando comigo.